E agora a gente vai falar sobre o mercado, a combinação entre oferta mundial escassa, demanda elevada, problemas de clima e de safra levaram a uma situação inédita no mercado futuro de café. Pela primeira vez, a commodity negociada em São Paulo ficou mais cara do que lá na Bolsa de Nova York. Então, para a gente explicar esse assunto, nós recebemos no estúdio o analista de mercado Fernando Souza Barros. Bom dia para você, Fernando. Bom dia, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo bem. Vamos começar então falando quando começou a acontecer essa situação, né? E por quê? O que motivou? Quais foram os motivos? Já fazem alguns anos que o Brasil vem vendendo o café dele bem abaixo da concorrência, baseado na cotação de Nova York, que é um produto que não é o nosso, é do café colombiano. E Nova York, de já bastante tempo para cá, vem tendo dificuldades em se ter cafés certificados com um prazo de validade, vamos dizer assim, bastante restrito. Os cafés que estão lá hoje, eles deveriam ter um deságio aí de uns 40%, algo em torno disso. São cafés de 10 a 12 anos, já estão praticamente brancos. E nós, infelizmente, estamos nos baseando em cotação de um produto que não é nosso para vender o nosso café. E eles, com isso, vêm nos retirando cerca de 30, 40 dólares por saca em relação ao valor do nosso café. Como o mercado ficou muito estreito entre oferta e procura, e houve uma diminuição do volume de cafés bons, o que ocorreu foi que chegou num determinado momento, os estoques estavam tão baixos que o café brasileiro começou a se destacar por ser um café que é certificado, é um café que tem deságio de 1% ao mês. A pessoa que compra o café na BMF sabe o que vai receber, sem problema nenhum, coisa que já não ocorre lá em Nova York. E afora isso, você tem o problema dos impostos, PIS e COFINS, que durante 10 anos ou mais foram utilizados para dar desconto aos importadores de nosso café, cerca de 9,25% do preço desse café. Então, isso contribuiu com esse subsídio camuflado, que agora vai se extinguir dia 1º de janeiro, o mercado ficou totalmente distorcido, quando na realidade o café brasileiro é de ótima qualidade. Eu diria para você que ele é natural, você pode guardar ele por um período bem mais longo que o colombiano. E criou essa distorção. Então agora chegou a nossa vez, entendeu? Realmente chegou a vez do café brasileiro, que sempre competiu bastante com o café colombiano, mas até outros analistas já estiveram aqui, inclusive da BIC também, o Ecovix e tal, e eles explicaram que o que falta para o café brasileiro realmente, só mudando um pouquinho de assunto, daqui a pouco a gente vai retomar, é o marketing. A Colômbia faz bastante marketing em relação ao café deles e o Brasil, infelizmente, apesar da qualidade ter se superado ano a ano, ainda não consegue alcançar aí patamares no quesito aí de marketing mesmo, né? Mas é justamente isso, quer dizer, como é que você vai fazer marketing de um produto que você está vendendo baseado numa cotação de uma bolsa que não é do seu produto e está vendendo abaixo dessa cotação? Como é que eu vou dizer que eu sou o melhor do mundo se eu já estou por baixo desse pessoal? Então é um engano esse negócio de dizer que precisa fazer marketing e tal. Nós precisamos mudar de bolsa, tirar o café nosso da Bolsa de Nova York, baseado em Nova York e tal, colocar em Chicago, por exemplo, o nosso natural brasileiro. E com isso você ter transparência, saber de fato o que você está comprando, o que você está vendendo. O que está acontecendo realmente no mercado e para onde o produtor deve se balizar, né? Não com um café que não é o real, digamos assim. Exatamente. Vamos observar então, a gente vai colocar aí na tela para vocês o que está acontecendo, né? Em relação ao desempenho, inclusive esse gráfico você trouxe aí para demonstrar para a gente, é um dos gráficos do que vem acontecendo, então, o diferencial da Bolsa de Nova York e BMF. Também a gente tem um outro gráfico em relação a isso, que mostra a diferença entre os dois. Daqui a pouquinho, então, a gente já mostra a diferença entre os dois, que ali dá para ver bem, bem realmente o que acontece. E agora, qual que é a projeção? Você falou dessa ideia, de repente, de mudar, né? Ir para a Bolsa de Chicago. Exato. Acredita que isso possa vir a acontecer? Eu acredito que sim, porque, infelizmente, a BMF está com muitos impostos, IOF, Imposto de Renda,
Um produtor, para operar na BMF, ele tem que recolher imposto de renda mês a mês. Quer dizer, nós estamos brigando para isso ser mudado, mas até agora não foi. E Chicago tem 100 mil pontos de roteamento, vamos dizer assim. E você teria transparência em ter o café brasileiro cotado lá, natural, e pode ser liquidado a entrega aqui, por exemplo. Quer dizer, é tudo questão de se montar um contrato igual o daqui, mas de tal forma que os players possam operar tranquilamente lá. Uhum. Então eu acredito sim, o nosso negócio é lutar por transparência. É você olhar na tela e saber de fato o que você está comprando e o que você está vendendo. E não criar subterfúgios, obscuridades, para você tomar o café brasileiro o máximo pelo mínimo. Por um levantamento que nós fizemos, para você ter uma ideia, nos últimos 13 anos nós perdemos algo em torno como 30 bilhões de reais fazendo esse jogo de dumping, detonar o mercado. O Brasil tem 58% do mercado de arábica do mundo, por que que ele tem que vender pelo mínimo? Entendeu? Então a briga é essa. E qual seria então a saída agora para os produtores brasileiros, exportadores? Uma união um pouco mais forte? Uma briga com quem que eles devem negociar realmente? Não, eu acho que tem que se conversar e tem que se chegar a um consenso, entendeu? Já existe um trabalho efetuado, a Bolsa sabe disso, a BMF sabe disso. E precisa ter um, sentar na mesa e falar, vamos fazer, vamos tocar, vamos, quer dizer. Porque aí você vai poder fazer o marketing e dizer que você é melhor que os outros. Por que que eu tenho que trabalhar como se fosse o pior? Estou vendendo abaixo, entendeu? Então eu tenho que trabalhar de uma outra forma, totalmente diferente. Uhum. E não com migalha de 5 milhões, 7 milhões de reais e tal. É para fazer um trabalho profissional. Em termos mundiais, vou abrir a China, a Índia, os países da Ásia, realmente fazer uma coisa para funcionar e não ficar fazendo de conta que está fazendo, que vai resolver e tal, não resolve nada. E você vê esses outros países como grande oportunidade de mercado para o café brasileiro? Exatamente, eu acho que sim. A Índia, a China, alguns países asiáticos, mesmo o leste europeu. Quer dizer, e o café brasileiro, ele tem excelente qualidade, ele tem uma aceitação enorme. Infelizmente, ele some lá fora, o nome Brasil some, porque eles usam o nosso café para melhorar o deles, você entendeu? E capturar o consumidor, que é o objetivo final do negócio. O produtor brasileiro trabalha pelo consumidor. Cooperativo, exportador, o cara que faz o cafezinho, tudo, é tudo intermediário. O produtor tem que visualizar o consumidor, que é o freguês final dele. Tá certo, então. Muito obrigada, então, Fernando, pelas informações. Bom dia para você, bom trabalho. Obrigado, bom dia a todos.